Este programa é livre para todos os públicos. Hoje, no programa Acerto de Contas, como sempre, inédito, né, Márcio? Hoje nós estamos recebendo aqui a Priscila Costa, a vereadora, uma vereadora muito polêmica. Aliás, eu acho que ela, além de ser muito polêmica, é muito linda. Eu acho que ela toma um chá da beleza. Eu perguntei, ela não quis me dizer, mas tem alguma coisa de chá aí. Ela é jornalista, é primeira suplente de deputado federal. É isso, Priscila? Isso, isso mesmo. Que prazer em recebê-la aqui, Priscila. Seja bem-vinda e nós vamos falar das polêmicas que acontecem aqui na nossa cidade, né? Que bom, é um prazer estar aqui, agradeço demais o convite, como é bom poder acertar as contas, acertar, né? As acerto contas. De contas, então hoje a gente quer ser útil para passar informações para quem está nos acompanhando, vamos começar. Vamos começar agora, e outra coisa, sem hipocrisia e sem demagogia, e doa a quem doer. É, já é uma marca... Essa frase do nosso nobre colega doutor Cid, né? É, já é uma marca também que a gente... Pelo trabalho da Priscila, a gente conhece que realmente é sem essa hipocrisia, sem essa falsidade, né, que a gente vê no meio político. A gente observa muito o teu trabalho, um trabalho muito coerente. Tá? E a gente tem um prazer ter você aqui conosco hoje, né? Prazer é meu. Vamos começar então com a... Priscila, para as pessoas de casa saber um pouco mais de quem é essa personalidade Priscila, né? Uhum. Como você iniciou sua carreira política, como você imagina, se você se imaginava entrar na política quando na sua adolescência, estudou aonde, fez o quê, é filha de quem, mãe de... se é casada, se é solteira, nós queremos especular primeiro a Priscila Costa, pessoa. Certo. Fala um pouquinho de você. Olha só, eu sou uma mulher comum, muito comum. Talvez muitas mulheres que vão estar me assistindo agora vão se identificar comigo. Eu sou casada, sou mãe de 3 filhos. Eu sou filha também de pessoas comuns. Meus pais, eu tenho algo interessante sobre a minha vida, algo peculiar, que é porque eu sou filha de pastor, neta de pastor e bisneta de pastor. Então, assim, a igreja, os valores cristãos, foi sempre algo muito empolgante para a minha vida, né? Marcou muito minha juventude. Então, eu acredito que isso foi me levando também a questionar certas problemáticas da sociedade, né? Porque toda problemática da sociedade, toda falta que o Estado faz, quem recebe a pancada é a igreja. É na igreja que chegam os desesperados, os famintos, as famílias destruídas, as mães de jovens viciados ou no mundo do crime. Eles chegam lá, lá é o final de tudo. Então, isso me fez sentir na pele os conflitos, os dilemas sociais. E aí me atraiu, primeiramente, para o jornalismo. Então, eu estudei num colégio católico, apesar de toda essa raiz protestante. Estudei num colégio católico fantástico, que foi o Colégio Cristos, e resolvi me formar em jornalismo. Foi aí onde eu comecei a me aprofundar ainda mais em como a imprensa fazia o trabalho, o seu papel de compromisso com a verdade e informação ao público, e comecei também a conhecer a parte suja da imprensa, que tem em todo lugar, em toda área, tem essa parte também complicada. Diante disso, essas questões, esse mundo, esse universo, foi me levando para a política. Eu sou uma pessoa da comunicação, fui parar na rádio. Lá na rádio eu falava sobre a questão das drogas, as pessoas no presídio mandavam cartinhas para mim. E eu comecei a conhecer esses universos que, apesar de eu não frequentar, eu estava ali na rádio sendo conectada a muitos deles. Comecei a receber o apoio de diferentes instituições cristãs, ou de combate às drogas, de combate ao aborto, e ganhei apoio suficiente para estar na política como mulher comum. Não sou uma feminista, não sou uma revolucionária, meu compromisso não é compartido, o meu interesse maior na política é defender os meus filhos, a minha família e a minha liberdade. E quando você, Priscila, é uma coisa curiosa, com toda essa formação, né, dentro da igreja, com o avô pastor, o pai pastor, enfim, toda essa formação religiosa, e quando você chegou em casa, você disse que é casada,
Para os pais, você, eu vou me candidatar a vereadora. Como é que foi o impacto? Ou você já vinha trabalhando isso dentro da sua família? Não, eu recebi um apoio muito grande, porque na minha família isso não era uma novidade, né? O meu avô, quando ele era bem jovem, até mais jovem do que eu, ele foi o primeiro deputado estadual evangélico do Nordeste. Então, os evangélicos eram tão minoria que todas as diferentes denominações, Assembleia de Deus, Batista, Presbiterianas, Adventistas, todos se uniram para conseguir fazer uma cadeira na Assembleia Legislativa, que era representado pelo meu avô, o deputado pastor Luiz Costa. Na época, o governador então era Pascival Barroso. Antigo, né? Isso. Que ano foi isso? Nossa, faz tempo, agora me pegou. O meu avô tinha uma média de que 33 anos de idade, um jovem. Eu era menino, pastor. Eu era menino. Isso. E aí meu avô morreu novo, eu não peguei, eu não vivenciei isso. Eu não senti o sabor dessa experiência na minha casa e na minha família. Mas dizem que fica no sangue, né? Dizem que fica no sangue. E eu acho que a cultura, a visão de mundo do protestantismo é muito de participar e ocupação de espaços, né? Você vê que o jogador que é evangélico, todo mundo fica sabendo que ele é, o músico, o artista. Então, a política também é um espaço a ser ocupado, assim como outros espaços da sociedade. Então, acho que isso acabou fazendo com que fosse bem aceita a ideia e eu ganhei apoio. Entendi. E daqui a pouco nós vamos saber de você, nós vamos entrar para o intervalo agora, vamos falar da loja que vai até a sua casa, Xenon e LEDs. Agora nós vamos falar de uma loja diferenciada. É isso, aquela loja que vai até você. Você vai ligar e ela vai até a sua casa. Nós vamos falar de Xenon e LEDs. A sua loja tem qualquer tipo de acessórios? Qualquer acessório. Partiu do LED, Xenon, a multimídia, alto-falantes automotivos de porta, o que você precisar para o seu carro. Você instala som também? Som também. Som. Tudo isso em acessórios. Isso filme também ou não? Isso filme também. Isso filme. Explica para a gente aqui, Marcelo, essas lâmpadas, como funciona, como é que é, se temos uma promoção. Essa daqui é o sistema Ultra LED. Ela tem uma alta durabilidade, um foco inquestionável. Você que tem aquela luz amarela que já há bastante tempo está ruim, não está iluminando bem a sua estrada, aqui, a Ultra LED consome menos que a luz amarela e você vai ter uma ótima visibilidade na estrada. E aqui, o que, que nós temos aqui, Marcelo? Vai falando aí, Marcelo. Aqui temos o alto rádio, certo? Que hoje em dia ninguém usa mais CD, cabos para CD. Hoje em dia que é o pendrive, Bluetooth, auxiliar e cartão de memória. E Marcelo, vamos falar agora da promoção. Qual é a promoção que nós temos? Pronto. A Ultra LED, a gente está fazendo a promoção seguinte. Até o mês passado ela está vindo um preço muito alto, só que a gente conseguiu um preço razoável, certo? Ela é de 200, a gente está fazendo ela a R$150 e você ainda ganha um par de brinde de meia luz. Então liga agora, não percam a oportunidade de receber orçamento via WhatsApp e comparar com as outras lojas. E se você tiver um orçamento maior do que ele passou para você, é só... Marcelo, eu tenho um orçamento aqui para confrontar contigo, vocês mandam lá o orçamento, ele vai fazer o quê? Cobrir a proposta. Isso. Então é só ligar, né? Só ligar. Xenon LED, Xenon e LED, só ligar, todos os tipos de acessórios. Então não percam, hein? Xenon. Então, voltando aqui, Márcio. É interessante, Priscila, ouvindo você falar, como é que você consegue conciliar a mãe, né, a religiosa, eu acho que é muito importante essa vida que você tem dentro da igreja, no meio cristão, e a vereadora, como é que você consegue conciliar o seu tempo? Isso também me torna uma mulher muito comum, né, porque a gente vê as mulheres não apenas são mães profissionais, mas a gente está falando da realidade brasileira, onde quase que 90% das mulheres são religiosas, né? Vivem a sua prática de fé de maneira diferente. Mas é algo muito marcante na vida da mulher brasileira. E quanto a isso, assim, eu não vejo coisas separadas, né? Eu vejo na política uma plataforma aonde eu posso, sim, fazer a defesa dos meus filhos. A gente vê hoje
uma política, no caso, movimentos marxistas, movimento de esquerda, uma política pronta de combate a diversos valores ainda na infância. A gente vê aí o avanço da ideologia de gênero querendo ser implementada para crianças de 5 anos. A gente vê o avanço das políticas de aborto nos Estados Unidos, onde se deixou essas políticas avançarem, por exemplo... A pedofilia, a violência contra as crianças, a prostituição infantil, né, o abuso das crianças que às vezes acontece dentro de casa. Então, tudo isso eu vejo que a política é uma plataforma para eu estar defendendo o meu lar como uma mulher. A sua bandeira é esta? Sim, sim. A infância, a família... e a liberdade, porque se a gente perde a liberdade, a gente perde tudo. Agora, Priscila, você tem momentos de nojo dentro da Assembleia aqui no Ceará? Tem momentos de nojo que você fala assim, nossa, poderia fazer outra coisa, poderia... Olha só... O que mais surpreende, para ser mais específico na pergunta, no questionamento, o que mais te surpreende dentro da política? Mais surpreende, que mais te deixa assim, vou enfatizar, que é notório, que todo mundo sabe e que não muda, que mais te surpreende lá dentro, vamos lá. Bem, existem coisas que me surpreendem também positivamente, então vamos começar pelo positivo, né? Óbvio. Quando eu entrei na vida, no ambiente político, o que me surpreendeu foi também isso, de saber que tem pessoas boas, de saber que tem pessoas corretas, de saber que tem pessoas que não se vendem. O que é triste é que a maioria dessas pessoas não se sustentam na vida pública. Porque, às vezes, até lá na ponta, até o voto, você quer receber algo para votar em alguém. Então, quando alguém não quer participar desse sistema, digamos, que é sujo, né, essas pessoas acabam tendo dificuldade de se manter na vida pública, mas existem pessoas que me inspiram dentro da política. Assim também como existem situações de causar nojo, como você falou. Eu acho que a experiência mais terrível que eu vivi foi em relação à pandemia. De ver assim, pessoas que não se sentiam de forma alguma responsável pela vida de milhares, né? Saber que existiam pessoas capazes de desviar dinheiro que seria para salvar pessoas. Então a gente vê a forma como o interesse particular, o meu interesse em me dar bem, supera qualquer outro interesse ao meu próximo, ao meu irmão, a quem precisa de mim, e de ver isso com a responsabilidade que você vai ser cobrado depois, porque eu acredito nisso, né? Eu acredito que os erros que nós estamos fazendo, as maldades, as injustiças, elas têm um preço. E a conta chega. A sociedade somos nós, não todo. Exato. Né? Nós somos parte dessa sociedade. Eu já há alguns anos, Priscila, eu tenho como algumas falas minhas, eu digo para os meus amigos assim, eu sou empresário, eu ando muito pelo mundo, né? E eu, em várias situações, o Márcio deve saber disso, eu faço assim, comentários. Porque essa questão social, se nós, como empreendedores, empresários, pessoas que cria geração de emprego, então, não se preocuparmos com isso, nós vamos ter problema. Porque, por enquanto, nós estamos blindando nosso carro. Que agora também não adianta mais blindar o carro, porque os caras andam de fuzil. Né? Daqui a pouco, nós estamos pondo segurança nas nossas casas, nas guaritas. Daqui a pouco, nós vamos ter que blindar nossas casas e, se, talvez, colocar um tanque de guerra na porta. Porque a sociedade está apodrecendo a cada dia que se passa. Eu costumo dizer que... tecnologicamente, nós avançamos muito da década de 40 para cá, né? Nós não tínhamos carro, eu tinha lamparina. Hoje eu saio de casa quase voando, falo isso quase todos os programas, né, Márcio? E, intelectualmente, nós estamos... O gráfico está muito ruim, o gráfico social está muito ruim. Então, nós temos que voltar e olhar para essa sociedade realmente. Quando você fala aqui do dinheiro que... Você, obviamente, você está falando de grana. Fala, vamos ser mais objetivo. Dinheiro desviado. Eu, essa semana, coloca aí, produção, o vídeo que eu fiz lá no aeroporto. Eu nem sei se esse carro é, mas a informação que eu tive lá do um dos seguranças do estacionamento foi que era. Antes eu perguntei para fazer o vídeo. Eu filmei lá, coloca o vídeo aí. Olha aí que maravilha, custou 17 milhões essa scooter e essa courier que o nosso prefeito Roberto Cláudio
Tá bacana, ele murchou inclusive os pneus da Courier pra não estragar, né? Custou 17 milhões aí onde tá o dinheiro do respirador. Que maravilha, ele tá aqui no estacionamento do aeroporto ainda, pra variar. Até isso os caras conseguem. Lá no aeroporto está, vocês viram aí, a Courier e a moto scooter em cima da carroceria, que custou 17 milhões aos cofres públicos. E ninguém explica nada. Esse 17 milhões, né? 17, uma scooter, conforme vocês viram aí, e uma Courier. E eu também queria saber, viu, Priscila, até você poderia questionar isso na Câmara. O que que essa Courier está fazendo lá no estacionamento do aeroporto? Verdade. Isso era para estar lá na Polícia Federal, presa lá na Polícia Federal, né? Porque tem um inquérito. Ou eles vão mandar para ele não para assumir com essa materialidade aí, né? Então, o que está fazendo lá no aeroporto? Essa é uma pergunta, é um questionamento. Aí, 17 milhões. Aí houve uma intenção de CPI na Câmara, não é isso? Isso, na Câmara dos Vereadores. E aí, eu quero que você explique o resto. Como é que foi essa votação da CPI? Seria para investigar, na ocasião, o prefeito Roberto Cláudio. Isso, sobre esse, a compra dos respiradores. E aí? Vejam só, o governo federal chegou a comprar... respiradores pelo valor de menos de 20 mil reais. E o nosso prefeito estava comprando respiradores por 236 mil cada. O mesmo que o governo federal pagava 20. Não, não posso dizer que era o mesmo. Mas era respirador. Respirador beira de leito. Respirador. E mesma finalidade. Aí que houve aquela conversa, mas é filé mignon, aqui é carne de pescoço, sim, foi aquela coisa. Sim, mas como que eu vou gastar com filé mignon, que tá todo mundo morrendo, faltando respirador pra. Absurdo. Isso. E aí, diante disso, todo mundo sabe o que aconteceu. Os respiradores não chegaram. Os respiradores nunca chegaram em Fortaleza. E 17 milhões não voltaram para os cofres públicos. O mais curioso é que foi pago antecipadamente. Não se chegou aos respiradores, foram pagos antecipadamente para uma empresa fundo de quintal. Quando foi ver o que a empresa tinha de bens... É, a Courier e a scooter que você viu aí. A empresa tinha um carro e uma moto. Era isso que a empresa que iria importar respiradores, 236 mil reais cada uma, tinha no seu patrimônio. Então, até hoje, sai muita notícia, dando um ar de novidade para essa questão, mas o que é de fato é que até hoje não se chegou 17 milhões que pertence ao contribuinte fortalezense. Não retornou aos cofres públicos. Sumiu, desapareceu. E nem os respiradores. Não, escuta, Márcio, mas é fácil resolver isso. Vamos vender essa Courier e essa escuta. Lance inicial, 17 milhões. 17 faz milhões. Faz por aí, não. Vamos ver se o Roberto Cláudio dá o primeiro lance. O primeiro lance, pelo menos, né? Para tentar reaver esse dinheiro aos cofres públicos. E antes que alguém venha dizer fake news, alguma coisa, eu quero aqui fazer um desafio. A prefeitura pode apresentar as notas de transferência. Se esse dinheiro voltou para os cofres públicos, os 17 milhões, prefeitura de Fortaleza, por favor, nos apresente e a gente para aqui com a história. Mas a verdade é que nunca voltou esse dinheiro. Priscila, uma pergunta. Antes de mais nada. Você vai falar da manteiga? Então vamos lá. A melhor manteiga que há, como é o nome dela? Manteigas Tainá. Hoje nós vamos falar de uma revolução de mercado. Do mercado da manteiga. Por incrível que pareça, eu nunca imaginava eu apresentando uma manteiga diferenciada. Mas eu estou apresentando esse produto pela sua diferença, pelo seu diferencial. É a única manteiga no Brasil, na América Latina, de origem vegetal e não animal. Eu trago aqui a doutora Gabriela Ribeiro, a nutricionista, para explicar para a gente um pouquinho mais das propriedades e para se ter ômega 3. Me explica tudo aí sobre a manteiga, sim, doutora. É uma manteiga proveniente da polpa do fruto da palma, da palmeira. E ela é rica em ômegas 3 e 6. Essa manteiga também, ela é rica em algumas vitaminas. Entre elas estão a vitamina D e a vitamina E, que são vitaminas antioxidantes que ajudam a prevenir doenças crônicas. A manteiga Tainá, ela tem uma propriedade muito particular, que ela não é passada pelo processamento artificial, ou seja, ela não oxida tão rápido em temperatura ambiente, ou seja, então ela pode ficar fora da geladeira. Você falou que ela pode ficar um ano armazenada fora da geladeira sem operação nenhuma. Isso, porque ela não é sensível à oxidação ao ar. Eu diria que a manteiga Tainá é um suplemento alimentar que você vai colocar no seu café da manhã. Sim, podemos dizer isso. Ela é livre de gorduras trans, de colesterol,
de lactose é essencial para veganos, vegetarianos, intolerantes à lactose, pessoas que têm alergia comumente. Então, realmente é um produto muito bom para esse público, que além de tudo é uma manteiga muito saborosa. Então, nós estamos falando de uma manteiga vegana. Sim. É isso? Sim. Então, não percam. Agora, a próxima oportunidade já está em todas as redes de supermercado. Você chega lá, procure. A manteiga Tainá. Você vai trazer para sua mesa nutrição adequada, de origem vegetal. Fiquem ligados. Manteiga é? Tainá. É isso aí, Tainá. Priscila, em relação a essa questão dos respiradores, a gente já entendeu que não veio, o dinheiro não apareceu, quer dizer, passe de mágica, como ele fala, sempre foi o gênio da lâmpada. O gênio da lâmpada, esfregaram a lâmpada, sai um gênio que faz essas coisas aí que a gente não entende. Aí ele volta e se esconde na lâmpada, para sair de novo. Agora a pergunta é, foi a intenção da CPI, não foi para frente? Eu soube que só foram 7 vereadores, você foi um dos vereadores que assinou a favor da CPI e os demais não. O que é que você poderia falar sobre isso? O autor do pedido de abertura do CPI é o vereador Reginauro do PROS, inclusive foi reeleito, está de volta na Câmara Municipal, estava com linfoma, enfrentou tudo isso e está lá de volta nessa mesma luta, tentando ainda arrecadar assinaturas para abrir essa CPI, para investigar a compra desses respiradores. Dos 43 vereadores, apenas 7 assinaram pedindo a abertura da CPI. Eu fui uma delas, então é um número muito pequeno. Precisa de 14 assinaturas. Deixa eu pegar 43. Deixa eu de 43, precisaríamos de 14. Apenas 7. Só 7. Só 7. Os demais, você acha que não assinaram por quê? Eu não faço a menor ideia. Mas é muito frustrante, é muito frustrante. Nós fazemos ideia assim, não vamos ser hipócritas aqui não. Você pode até dizer assim, eu faço ideia, mas eu não prefiro não me colocar numa posição tão difícil. Sim, é. Talvez a Mas minha... Aí a posição difícil deixa para mim, para o Márcio, que a gente se coloca. A minha resposta, não faço ideia, porque eu acredito que é individual, né? São tantos, né, que individualmente não deram são a sua... São tratativas individuais. São tratativas individuais, sim. Quando a gente fala que é o Covil... É o Covil realmente, né? Porque não é possível a gente falar que nós recebemos uma scooter lá, 1900 e não sei quanto, aquela scooter, e uma Courier 1600 e não sei quanto, que é antiquário aquele negócio. Né? E aí, diante de todos esses fatos, diante de tudo que acontece, nós temos 43 representantes na Câmara Municipal. E nós só temos 7 assinaturas. Isso é para vocês aí de casa, abrir o olho, ó, abrir o olho. Faz o um zoom aqui para mim, por favor. Abrir o olho, ó, abrir o olho. Porque, cadê o nariz, Márcio? Pra gente colocar o nariz de palhaço aqui. Porque é brincadeira, isso parece brincadeira, gente. Isso é para vocês. Nós temos aqui que fazer o seguinte, no segundo bloco eu vou colocar o nome dos vereadores, vou colocar a relação dos 43 e vou colocar a relação dos que votaram. Para vocês, na eleição, ficarem de olho aberto. E valorizarem pessoas como a Priscila Costa, que assinou, que está aí... que está aí batalhando. Inclusive, com a formação jornalística dela, ela está fazendo essa investigação até hoje. Ela tem lutado para achar esses 17 milhões... Né, e saber o que é que foi feito desses respiradores. Sim, e manter a população informada, até para que a pressão popular possa fazer com que mais assinaturas venham somar. Então vamos falar agora da Mansão Marcieli. Um local lugar, excelente para o seu final de semana. Lugar igual não há. Quer passar um final de semana incrível, luxuoso e praticamente exclusivo aqui no Porto das Dunas? Então você precisa conhecer a Mansão Marcieli. Gente, além de ser praticamente em frente ao Beach Park, você vai ter uma comodidade diferenciada. Porque aqui nessa linda e grande mansão são apenas 6 suítes. Isso mesmo que você ouviu, 6 suítes. Você vai se hospedar numa mansão como essa e vai se sentir praticamente na sua casa. We'll be right back.
vamos juntos conhecer um pouco mais da Mansão Ossieri. Eu adoro, eu vivo por aqui. Então, quer se hospedar? Arrasta pra cima. Ok, você viu aí a Mansão Ossieri, um local excelente para você passar seu final de semana. Mas voltando aqui com a Priscila Costa. Priscila, aqui a CPI, ela não foi para frente, só 7 vereadores assinaram, né? E é interessante a gente observar no cenário nacional que há uma CPI agora tramitando, acontecendo, e a gente percebe que presidente, relator, há uma resistência muito grande que essa CPI venha para estados e municípios. Está sendo bem focada a questão só da União. Estados e municípios, eles estão segurando para não chegar. Você não acha que é essa mesma resistência que está acontecendo lá, aconteceu aqui? Nossa, a gente vê aí uma CPI que já nasceu com descrédito, né? Essa lá de Brasília, a gente tá chamando até, né? Mais nem CPI do Covid, nem da pandemia, é CPI do Renan. Não, peraí, mas peraí. Só um minuto, cadê o nariz, Marcelo? Se você não trazer o nariz semana que vem... Semana que vem vai... Inclusive o delegado Cavalcante deve estar aqui conosco. É, tem que trazer o nariz. Vamos botar o nariz. Colocar o Renan Calheiros... Para investigar suposta corrupção de... peraí, cara. E aí está acontecendo exatamente isso que o Marcelo... É igual tu pôr aqui no estúdio, não é muito grande, você está vendo? Colocar um saco de milho aqui e colocar o bode para tomar conta. É verdade. Estou fazendo essa... Comparação. Comparação, é. Porque quando o filho, o senador o Bolsonaro, vai lá na CPI e diz, cara... Nós estamos perdendo o controle, porque colocar bandido para investigar o meu pai que é honesto, o que está acontecendo é isso mesmo. O que está acontecendo é isso mesmo. E esse impedimento, né, Priscila, dessa CPI vir para estados e municípios... Sim, houve desde o início, né? Desde o início, a primeira proposta foi que investigasse somente o governo federal, o que acaba sendo muito engraçado, porque o governo federal mais fez foi enviar muita grana, 42,5 bilhões, só para o Ceará, imagina para os demais estados. Eu estive aqui com o presidente do sindicato, ex-presidente do sindicato dos médicos, doutor Edmar, e ele não disse o seguinte, foi quase 43 milhões de bilhões. É um número assim absurdo. Quer dizer, e aí estão investigando quem mandou o dinheiro. Não estão investigando quem recebeu o dinheiro e usou. Então é uma os valores estão inversos. Totalmente inversos. Então quem conseguiu incluir os estados e municípios para serem também investigados nessa CPI foi o senador Eduardo Girão, que até agora, na prática, ele não está conseguindo êxito. Porque toda a tentativa dele de investigar o estado e município vai logo, leva logo um banho de água fria para o Renan e toda a sua articulação ali. O senador que é presidente também, o Omar, ele também é investigado por crimes, sua família é investigada por crimes. Como bandido tem força nesse país? E dando voz de prisão para mim. Aquela voz, eu assisti dando voz de prisão. Mas vamos lá, agora está encerrando aqui o primeiro bloco. Nós vamos, já a gente volta no segundo bloco com esse assunto aqui do Renan, que, rapaz, eu fico assim, eu falo, rapaz, é melhor... É muita cara de pau. É melhor colocar na Netflix, porque é muita canalice nesse país, tá louco. Voltamos já.